saímos daqui, nós separamos já. Quem vai para Malange vai para Malange, quem vai para Dalatando vai para Dalatando, quem vai para Bulungo vai para Bulungo. E chama-se Ah, sei lá o nome desse mercado. No teu telefone vai ter registro de outros pontos onde passar. Vai ter telefone. A internet está ligada?